Sage chegou aqui no servidor chinês e nesse vídeo gostaria de compartilhar com vocês um pouquinho da recepção do Sage nos primeiros dias e também vamos conferir aqui os seus eventos e dar alguns sumos, né? Porque a gente vai falar disso tudo aqui nesse primeiro vídeo. Então, sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nerd Sangue Seaway. Então, bora lá bater um pouquinho de papo sobre o Sage. Então, começando aqui pelos eventos, né, que chegou aqui, veio junto com o Sage a skin do Shura Divina, essa skin lindíssima, né? Vamos conferir aqui o que chegou nessa atualização aqui. Não veio a skin, né, mas a gente vai ver aqui a gameplay e os atributos dele também. Veio a Roda da Infortuna, que já está spoilado para chegar aí para a próxima semana aí no servidor global também. Então, vamos ver aqui o que mais. Veio o gacha de flores, mas agora sem temática de personagem, né? Que veio o gacha mais com o Araia Chique, que não chegou, né? O buff dele no servidor global. Aqui deu aquela travada, mas aí vamos conferir aqui o modo história dele, né? Qual será a parte que vão fazer aqui o 6? Será que é a parte da luta dele com o Thanatos? É isso mesmo. Isso aqui também é mais ou menos aquela parte da apresentação do Money Gold, né? Só que o Hypnos já saiu de cena. O Thanatos abre sua outra dimensão. Que é o que eu gostaria que o Sage fizesse, né? Ele cancelasse aí planos, né, de gameplay. Mas infelizmente ele não veio com essa temática. E aí apareceu o Sage ali para dar aquele suporte para o Money Gold, vulgo seu discípulo. É, aqui as PNG deles ficaram legal, ficou legal, ficou legal. Que aparece mais, né? Parece que eles mudaram aqui. Antes ficava o personagem mais próximo, né? Mais ou menos aí no peitoral dos personagens. Agora onde eles estão conversando tá bem mais longe, tá mais ou menos joelho, ficou legal. Então vamos começar a luta e aí eu vou dar aquela esquipada na luta também, claro, né? Ok, luta encerrada aqui. Se não me engano, ele anula o plano do Thanatos agora. Até esqueci, né? Com seus selos e tal. Lembrando que o Sage, essa aqui é a primeira versão. Ah, quer dizer, a versão século XVIII dele, né? Ele ainda tem a versão que deve chegar em algum momento, o Sage século XVI, utilizando aí a armadura de câncer também. Então, possivelmente teremos mais um Sage. E obviamente eu estou hypado também em ver mais o personagem de câncer, que para mim é. As habilidades de Sex Kill na lore com mais curto, né? De necromantes e tal. Aí ele travou ali o Thanatos. Vamos ver se ele vai colocar ele ali na caixinha. Tirou a alma do Thanatos, alguma coisa assim. Eu não lembro muito bem agora dessa cena no anime. Eu acho que o Money Gold se sacrifica nesse momento para destruir ali o nosso Thanatos. E aí ele prende na caixinha que é sua skill 4. E aí seria esse o evento. Olha só, o negócio dele é do Grande Mestre, né? Então quando a gente der tiro e for lá no Grande Mestre, pode vir um Grande Mestre normal do Saga ou o Grande Mestre do Sage. Que eu ainda não sei se o nome dele traduzido em PTBR vai ser Sage Grande Mestre ou somente Sage, né? E referente a eventos inéditos, só teve mesmo o seu modo história. Não muita coisa aqui também, né? São eventos que já tem aí repetitivos aqui no game. Então vamos conferir aqui a apresentação do Sage. E depois eu já tava até me esquecendo. Vamos conferir também as skins, né? O bônus da skin do Shura, que eu já vi aqui gameplay. Tá muito legal aí a skin do Shura. Eu gostei bastante. Thanatos. 虫が寄ってたかったとて何ができるか。神の一手先を読んでこその強行。Ela viu, ó, desfazendo o plano, ó. É isso que eu queria que ele fizesse, poxa. Acabar com Hypnos, Artemis e tal. Artemis é o que ele joga primeiro que Artemis. Mas vamos conferir aqui as skins. Então aqui, essa é a skin do nosso Shura Divino, né? Tá muito legal essa aqui. Primeiro, não pelo visual. O visual é contraditório. Pode ser, alguns vão gostar, outros não, mas gostei. Ele tá usando uma espada, né? Ele tá mais dark ali também, bem caçador. E aqui tá os bônus.
Né? Esses são os bônus base 15, cara. Base 15 a gente sabe que ou vem na skin flip normalmente ou caça-tesouro. Né? Muito difícil aí uma skin de base 15 vir de forma free-to-play. Nem me lembro a última, né? E aqui o Wall Street, que deve possivelmente chegar aí no retorno do banner dele também. Ou pode ser a próxima medalha do lutador e tal. Então, ó, os dois capricornianos aí, ó, bem hypados, é base 15 também, hein? Base 15. É, as duas próximas skins são tão tensas, né? Vai chegar semana que vem, já passei nos spoilers, que é o do Mu divino aí pra vocês, né? Que aí é base 10. Então, enfim, apresentado aqui, aí a gente vai dar aquele show de horrores, né? De sumos com minhas 100 geminhas no nosso amigo aqui. E depois, enquanto eu vou dando tiro aqui também, eu vou comentando o como que foi a receptividade aqui depois do El Cid, tá? Que eu estou procurando aqui gameplay, mas vamos focar aqui nos tiros primeiro. Já que é só 10 tiros mais restituição ali, que eu nem vi quantas restituição que dá. Então vai ser bem rápido aí. O Sage, falando assim de expectativas minhas pelo Sage, eu estou muito hypado em ter ele na minha conta, muito mais do que o Afrodite Sapori, para quem viu aí o vídeo que eu postei do Afrodite versus o Sage ou o SSX, que vai vir aí, talvez anunciado para esse fim de como é que fala? Esse fim de mês, né? Se vocês não viram o vídeo, eu vou deixar nos cards, mas eu tô muito hypado, porque eu até gosto, né? De build retrela, que eu gosto de variar as builds, eu não gosto de apenas utilizar builds explosivas. Eu uso muito o curandeiro. Para quem acompanha meus vídeos de Duelos Galácticos, vive vendo eu montando build de Juni, build de Saori, build de Odysseus e Sasha, com Partita. Então ele vai agregar bastante aí na minha estratégia também, quando ele chegar aí no servidor global, obviamente. Se eu pegar ele aqui, seria mais para demonstração mesmo, né? Do personagem, eu tô ganhando fragmento, mas ele tá dando zero, né? Vocês repararam isso? Por que aqui tá zero fragmentos, hein, jogo labial? A primeira vez veio um S, né? Tava até esquecendo que aparece aqui os spoilers de quando vem um S. Pô, tem muito tempo que não aparece aqui a um S, hein? Do banner inédito. Não veio. Esse aqui é aquela rotina, né, de um player que não consegue guardar pro gato da fortuna. É a minha conta do chinês. Mas aqui não tem realmente gato da fortuna, né? Mas o ideal seria juntar 500 gemas para garantir aqui o S no servidor chinês, né? Então vamos lá, quatro fragmentos. Eu não sei da onde está indo esses quatro fragmentos, mas a gente vai dando tiro aqui. É só mesmo para o entretenimento. Da gente verificar aqui um pouquinho das suas gameplays. Ó, das suas gameplays da minha sorte. Ai, veio o grande mestre errado, cara. E falando em grande mestre, tá outro grande mestre que eu tô querendo muito ver, que é o Xion grande mestre. Ele vindo aí com sua paleta preta, talvez. Eu não sei se a paleta preta dele é oficial agora. Porque eu sei que tem. Quando eu pesquiso o Xion grande mestre, parece ele com sua skin de grande mestre branca, mas também tem ele de paleta preta. Eu não sei se ele usa no anime a paleta preta, mas gostaria muito de ver o Xion de paleta preta. E não veio. Ah, não, cara. Poxa, velho. Cadê esse drop aumentado que eles tanto falam, hein? Cadê o drop aumentado que eles tanto falam que não tá vindo? Não tá vindo. Mas eu acho que eu não tô dropando fragmento, que deve estar indo lá pros correios. Deve ser que eu tenho que excluir coisas aqui também. E ah, não, velho. Olha o tanto de essa que veio nas últimas 40, 50 gemas. Veio 40, né? Em 40 gemas veio 5S, eu acho. Mas infelizmente não veio personagens que eu não tenho. O Yoga Dourado, por exemplo, eu não tenho até hoje, né? Mas essa prestação do coitado do Lime, né? Tomou pra dentro. Tá, eu não vou pegar 30 diamantes aqui não, porque é buga, né? Essa jossa aqui. Pra ficar compartilhando. Então vamos pegar só as minhas últimas gemas pra minha última tentativa. E aí eu vou comentar, fazer aquele bate-papo aqui da receptividade do nosso Sage. Ah, cadê?
Aqui as invocações. Deve estar aqui em cima. Aqui, ó, beleza. Ok, voltamos a pegar aqui os fragmentos. Depois eu pego os fragmentos no correio. Então bora aí pro nosso último tirinho, né? No nosso grande Mestre Sage. Ah, vamos pegar mais uma restituição aqui também, mais 5. Então vamos lá. Os 8 últimos tiros. Não vai ser 9, então. Aparece meu nome ali em cima, hein? Só aparece no vácuo, hein? No vácuo. É, já foi acelerado e nem vai vir, infelizmente. Então, flopou. Olha, apareceu o Ajax, mas não dando spoilers. Então, vamos comentar aqui um pouquinho da receptividade do Sage. Já tem 2 dias que eu estou procurando gameplays dele. Embora ele pareça uma unidade bem promissora, mas a galera não está usando aqui. Né? Pelo menos nesses 2 primeiros dias, o top 50 que liberam replay para visualizar. Não são todos os players aí que liberam, né? Para visualizar aqui as gameplays. Sei lá, de umas 30 replays que eu encontrei, não tinha o Sage. Isso é um ponto negativo inicialmente, porque a gente sabe que quando o personagem é mito, ele parece muitas vezes aí pra gente também. E ele não tá com essa recepção. É, eu tava testando ele e tal, achei ele uma unidade bem da hora de se utilizar, né? E a galera, tem muitos jogadores que estão bem hypados com ele. Realmente eu não entendi o porquê da recepção dele ainda não está tão agradável assim. Obviamente, é apenas os primeiros dias. Lembrando que a galera dos chineses não fazem sumonação diária, devido que não faz muita diferença, né? Não tem restituição de 40 sumos aqui. A restituição deles é um fragmento diário com 10 sumos, se eu não me engano. Então é bem flopada a restituição das diárias aqui no servidor chinês. E isso é um alerta, né? Em breve a gente vai ter, daqui 2 semanas, o Jamiel e vamos avaliar se ele realmente vai aparecer no Jamiel ou não. Lembrando que nem sempre isso quer dizer que o personagem vai flopar, tá certo? Porque algumas coisas mudam do servidor global para o servidor chinês nesse aspecto também, né? A adesão de novos personagens no servidor global, ela é maior do que do servidor chinês. A gente vê que, por exemplo, a Eris, ela não, apareceu bem raramente aqui no servidor chinês e também apareceu bem raramente no Jamiel no servidor global, mas ela é bem mais presente também. Então, a receptividade do Sage, pelo menos nas minhas pesquisas que eu faço aqui de trazer gameplays para vocês, está abaixo da minha expectativa, tá certo? Eu acredito até mesmo da comunidade também. É, aqui ainda não é referência para a gente pegar aqui como o Sage, ele foi lançado tem 2 dias, no momento que eu estou gravando esse vídeo. Não dá para pegar, mas só como curiosidade, eu vou mostrar aqui que o Sage tá lá. E não sei também até quando que isso aqui pegou, né? Se foi desde o dia primeiro, mas ele tá lá na faixa dos 90 aqui. Ele já aparece aqui, né? 94, mas como eu disse, aqui só tá pegando 2 dias dele. E vamos ver se semana que vem, até onde ele vai subir, possivelmente ele vai escalar para mais, porque os jogadores vão jogar mais com ele, aí ele vai escalando aqui para mais. Mas só para você saber que ele tá começando aqui a aparecer. E no próximo vídeo que eu citar sobre o Sage também, eu vou mostrar para vocês que ele deu um upgrade de taxa de uso, tá certo? E essa taxa de uso não dá para a gente pegar como referência, devido, né, que tem dias aí que foi contabilizado que o Sage nem existia nos duelos galácticos também, tá ok? Mas infelizmente é um alerta que a gente tem que avaliar aí referente ao Sage, devido da baixa recepção, né, que aparentemente ele teve. É aparentemente, tá, galera? Não é só porque eu não encontrei nem 30 gameplays que das 200 disponíveis, mas 170 estava bloqueada, que as outras 170 poderia ter ali 170 gameplays do Sage, né? É muita ilusão isso. Mas poderia ter uma ou outra lá que infelizmente não estava disponível para eu compartilhar com vocês. Mas eu vou continuar pesquisando aqui sobre o Sage e qualquer novidade eu trago um vídeo aqui para passar aquele feedback e apresentar as formações que estão sendo utilizadas com ele. Vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e fui!